E olha só a oferta que eu tenho pra você, mas cadê o Rafa? Rafael, vem aqui, Rafael, mostrar esse maravilhoso oferta aqui. Ô, Carlinhos, desculpa aí, tava atendendo mais um cliente não aqui. Não para de cliente aqui toda hora, e eu percebi que a demanda aqui é Honda, tem Honda Fit, Honda Civic, vários Hondas aqui. Honda é na Armando Veículos. Na Armando Veículos você encontra o Honda do jeito que você quer. Fit, Civic, City, olha, Honda é aqui, e preço, hein? Nós estamos aqui com essa oferta hoje aqui, Carlinhos. É o Honda Fit 2008 LX completo, lindo. Preço, vem aqui na Armandu para fazer um ótimo negócio. Lembrando que é um carro japonês, né? A pessoa não tem dor de cabeça, né? Mecânica é totalmente... É Honda, né, cara? É Honda, né? É Honda. E aqui na Armandu Veículos, né? Aqui na Armandu Veículos, como nós já falamos, Honda é aqui em Votorantim. E tem muito mais programa, só está chegando na metade. Daqui a pouco mais ofertas aqui com o Rafael, né, Rafael? Isso. Vem para Armandu.